Boa tarde a todos. Às 14 horas e 2 minutos, eu declaro aberta, não me aparece ali, mas me parece ser a 92ª sessão ordinária do Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Norte, hoje, 12 de dezembro do ano de 2019, 11 de dezembro, desculpe. Questiono da corte com relação à ata da sessão anterior, alguma observação? Não há. Aprovado. Aprovada. Expediente algum? Nenhum expediente, senhor Luiz presidente. Henrique. Comunicação, indicações e propostas, eu não tenho nenhuma comunicação. Desembargador Cornélio Alves. O aniversário de Vossa Excelência é quando? É Sexta-feira, né? sexta. Então, sexta, hoje é do Luiz Henrique. Fica feita a amanhã ainda proposição. tem, amanhã tem sessão Ah, tem ainda. sessão amanhã, tá certo. Não, Doutor então Ricardo, não de novo, tem. eu imagino Deixar que para fosse amanhã. amanhã, mas é sábado, doutor Ricardo. E só corrigir uma falha coletiva, né? Minha, porque fui o primeiro a falar, mas todos os demais tiveram oportunidade e ninguém deu as boas-vindas ao desembargador Cornélio, que foi a primeira sessão ontem, depois do retorno de suas férias. Então, desembargador Cornélio, minhas desculpas. Seja bem-vindo ao convívio conosco, que as férias tenham sido proveitosas e o descanso aí para já complementar com o recesso e 2020 com gosto de gás. Tá certo, muito obrigado. Doutor Carlos Wagner. Sem comunicações e proposições, a não ser também reiterar as boas-vindas ao desembargador Cornélio Alves. Doutor José Dantas, de Paiva. Também, senhor presidente, eu aprovo só novamente dar as boas-vindas ao doutor Cornélio e dizer que talvez o esquecimento fosse pelo fato dele estar ausente fisicamente, mas espiritualmente ele estava presente. Então, supriu qualquer falha da presidência. Vai ser prefeito do Olho d'Água dos Bois. Isso. É. Doutor Ricardo Inúcio. Não é à toa que é primo de Dorival. Exatamente. Também, senhor presidente, me associar aí às boas-vindas que já foram dadas ao Bardô Cornélio, e não tenho nenhuma proposição. Doutora Adriana Magalhães. Sem proposições, senhor presidente, apenas também me acostar aos votos de boas-vindas ao desembargador Cornélio. Doutor Fernando Jalles. Senhor presidente, também sem proposições, só me acostar também aos votos de boas-vindas ao desembargador Cornélio. Doutora Caroline Maciel. Sem proposição, senhor presidente, também me acosto aos votos de bom retorno ao desembargador Cornélio. Obrigado. Iniciemos então os julgamentos e o primeiro deles é o recurso eleitoral número 6475, ano 2018, relatoria do juiz eleitoral doutor Carlos Wagner, recorrente Partido Democrático Trabalhista, PDT, diretório municipal do município de Pureza. Advogada, doutora Janaína Monteiro. Doutor Carlos Wagner, se puder resumir, o voto está disponibilizado, fica à vontade. Claro, senhor presidente. Trata-se de recurso eleitoral interposto pelo Diretório Municipal do Partido Democrata Trabalhista, em Pureza, contra a sentença proferida pelo juiz da 46ª Zona Eleitoral, que julgou desaprovadas as contas do partido referente às eleições de 2018. A parte recorrente não juntou aos autos, senhor presidente, a procuração e não regularizando, embora em estado a tanto, a representação processual. E, se Vossa Excelência me permite, no voto já estou considerando que, em razão da não regularização do vício de representação, que consistiria na juntada de instrumento procuratório da parte recorrente, no caso, o Diretório Municipal do Partido Democrata Trabalhista em Pureza, o recurso não deve ser conhecido. Então, voto nesse sentido, pelo não conhecimento do recurso interposto pelo Diretório Municipal do Partido Democrata Trabalhista em Pureza, em face da não observância do artigo 76, parágrafo 2º, inciso 1º da Código de Processo Civil. É como voto. Perfeito. Voto previamente disponibilizado. Alguma divergência, algum destaque? Com o relator. Processo julgado à unanimidade nos termos do voto do relator. Segundo, ação cautelar número 600-181, dígito 24, ano 2019, relatoria do juiz eleitoral doutor Carlos Wagner, requerente patriota, partido,
E o advogado doutor Marcelo Augusto, está em mesa? Está em mesa, Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, trata de ação cautelar com pedido liminar proposto pelo órgão nacional do Patriota a fim de sustar a aplicação da sanção de suspensão do registro ou da anotação do órgão estadual do partido em decorrência do julgamento de contas não prestadas pelo plenário deste tribunal. Na inicial, o órgão nacional do partido sustenta a aplicação do entendimento do Supremo Tribunal Federal na ADI 6032, cuja houve uma decisão monocraticamente proferida pelo ministro Gilmar Mendes, em que, ad referendo do plenário, determinou a suspensão da aplicação da sanção de suspensão de registro ou anotação do órgão partidário nacional, regional ou municipal, seja aplicada de maneira automática. O processo foi, em decisão monocrática por mim proferida, deferi liminarmente a cautelar antecedente requerida para assustar a penalidade de suspensão, conforme pleiteado na inicial. Em petição posteriormente juntada nesses autos, o peticionante informou ter sido apresentado pedido de regularização da situação de inadimplência do partido por meio do processo 06236-72-2019, de minha relatoria, que se encontra pendente de julgamento, e com vista dos autos, a Procuradoria Regional Eleitoral opinou pela ratificação da decisão liminar em todos os seus termos. O órgão nacional do Patriota informou o julgamento definitivo do mérito da ADI 6032 pelo Supremo Tribunal Federal em sessão realizada no último dia 5 de dezembro do corrente ano. É um relatório, senhor presidente. Em discussão, aprovado o relatório. Doutor Carlos Wagner, nessa matéria já... Já, eu estou apenas no voto ratificando a liminar. Ratificando a liminar, já deferida, e acolhendo o pedido formulado na prenda cautelar para assustar a sanção de suspensão do registro de anotação do órgão estadual do Patriota, no Rio Grande do Norte, na forma que foi requerida na inicial e como voto, senhor presidente. Perfeito. Matéria já pacificada por conta do julgamento da ADI. Todos de acordo? Então, processo julgado à unanimidade nos termos do voto do relator. Terceiro, recurso eleitoral número 28/44, ano 2018. A origem é a 10ª Zona Eleitoral, município João Câmara. Relatora, doutora Adriana Magalhães. E recorrente, Joserlânia Jorlani Leite do Nascimento. Advogada, doutora Idaiane Birlo da Silva. Está em mesa, doutora Adriana? Também, se puder fazer nos mesmos moldes. Tratam os presentes autos de recurso eleitoral interposto por José Hernani Jorlani Leite do Nascimento em face de sentença prolatada pelo juízo da 10ª Zona Eleitoral, que julgou desaprovadas as contas de campanha eleitoral para o cargo de prefeito do município de João Câmara, relativas às eleições suplementares de 2018. Em consonância com os pareceres técnico e ministerial, a decisão recorrida caracterizou como irregularidade grave a carência de detalhamento de despesas custeadas com recursos do fundo partidário no montante de R$ 25 mil, reais, que impediu a Justiça Eleitoral de exercer a devida fiscalização das contas de campanha. Em sede recursal, a recorrente alega que, ao contrário do consignado na sentença, constam dos autos todas as notas fiscais, contratos, recibos de pagamento e cópias dos cheques relacionados às despesas glosadas, documentos que seriam aptos a subsidiar a análise das contas no seu ponto de vista. Aduz ainda a recorrente que os contratos acostados possuem o detalhamento exigido pela legislação eleitoral, aproveitando a peça recursal para trazer novos esclarecimentos e documentos a respeito dos gastos considerados irregulares. Ao final, pugnou pelo provimento do recurso a fim de aprovar, mesmo com ressalvas, a prestação de contas ora em análise. Anexo ao recurso vieram os documentos de folhas 89 a 121. Com vista dos autos, a doutora PRE inicialmente opinou pelo não conhecimento dos documentos apresentados pela recorrente em sede de recurso, em face da preclusão, e no mérito manifestou-se pelo conhecimento em provimento do recurso. É o relatório, senhor presidente. É o relatório em discussão. Aprovado o relatório. Doutora Adriana, eu estou percebendo que Vossa Excelência está dando provimento parcial, tão somente para reduzir aqui. Eu vou aqui sintetizar aquilo que importa.
Eu, de fato, não conheço dos documentos que foram juntados ao recurso e estou encaminhando o voto pelo provimento parcial apenas para ajustar o valor do ressarcimento ao erário, porque na fase de diligências, a prestadora de contas trouxe os documentos que seriam necessários para comprovar a questão da contratação do palco, som, iluminação e tendas para as mobilizações de rua e comício. Então, dessa forma, o meu ajuste é apenas pelo conhecimento e provimento parcial do recurso para, mantendo a desaprovação, reformar a sentença apenas quanto ao valor a ser devolvido ao erário, fixando em R$10.000. É assim como voto, senhor presidente. Perfeito, doutora Helena. Esse pode ter algum destaque? Eu vou pedir a votação nominal. Doutor Fernando Jales, voto. Acompanha a relatora, senhor presidente. Desembargador Cornélio. Também acompanho. Doutor Carlos Wagner. Também acompanho, senhor presidente. Doutor José Dantas, de Paiva. Também acompanho, senhor. Ricardo. É só uma indagação. O ajuste que foi feito, doutora Diana, foi em função da documentação que já estava nos autos? Ou... Sim, sim. Ou... Na verdade, inclusive, esse foi um destaque. Na fase de diligência, sim, a prestadora de contas peticionou a folha 63 e 67, apresentando todas as informações. Pronto. Requeridas. Então, é desconsiderando a documentação que foi juntada com o recurso. É desconsiderando. Eu não a considerei. Inclusive, perfeito, trago isso preambularmente tá no ótimo voto. Pronto, eu acompanho a relatora. Perfeito. Processo julgado à unanimidade nos termos do voto da relatora. O quarto é o recurso eleitoral número 302/83, o ano 2016. A origem é a 40ª zona eleitoral, município de São Francisco do Oeste. Relatoria da doutora Adriana Magalhães. Recorrente Geogláucio Alberto Pinheiro Campos de Moraes. Advogada doutora Gilberlândia Moraes Pinheiro. Está em mesa? Está em mesa, senhor presidente. Vossa Excelência tem a palavra. Tratam os presentes autos de recurso interposto contra a decisão do juiz da 40ª Zona Eleitoral, Paulo dos Ferros, que indeferiu o pedido de transferência eleitoral formulado por Geogláucio Alberto Pinheiro Campos de Moraes, sob o argumento de não ter restado demonstrado o vínculo do eleitor com o município de São Francisco do Oeste. Em suas razões recursais, o recorrente alegou, em linhas gerais, possuir vínculo patrimonial com o município de São Francisco do Oeste, por ser proprietário de imóvel na localidade, também afirmou possuir vínculo familiar com o município, em virtude de seus genitores, irmão e avó, residirem na localidade e lá possuírem domicílio. Corroborou tais afirmações com a apresentação de diversos documentos. Com vista dos autos, a doutora PRE opinou pelo conhecimento desse provimento do recurso. Em despacho exarado, o relator à época determinou a expedição de carta de ordem para a realização de novas diligências junto ao juiz da 40ª Zona Eleitoral. Cumpridas as diligências, foram os autos mais uma vez encaminhados à PRE para manifestação. Instada a se manifestar, a doutora Procuradoria Regional Eleitoral, ratificando o entendimento consolidado no parecer anterior, opinou pelo conhecimento e desprovimento do recurso. É o relatório, senhor presidente. Em discussão, aprovado o relatório. Vossa Excelência vota pelo conhecimento. Eu estou dando conhecimento e provimento ao recurso, porque, muito embora a questão patrimonial não esteja bem consolidada, há forte lastro probatório a demonstrar a existência de vínculo familiar afetivo com o município, porque... além do irmão do recorrente ter sido vereador na cidade, os pais residem ali também, e ele trouxe quase 40 folhas de documentos com contas de energia, contratos de aluguel e escrituras públicas referentes a imóveis localizados na cidade que pertenceriam à sua família. Então, eu tenho por atendido o requisito em razão da existência do vínculo afetivo familiar e eu encaminho meu voto, então, pelo conhecimento e provimento para reformar a sentença e deferir o pedido de transferência eleitoral de Geogláucio Alberto Pinheiro Campos de Moraes. É como voto, senhor presidente. Perfeito, doutora Adriana. Nesse me parece haver destaque do doutor Isso, Ricardo. Eu vou acompanhar só pela colegialidade, mas eu divido no mérito do voto. Acompanha, mas com ressalvas, né? Isso, acompanha exatamente. Com ressalvas. Então, processo julgado à unanimidade nos termos do voto da relatora, com as ressalvas do... Só pela ordem, é porque, doutor Ricardo, nesse, eu acho que ele comprovou ser proprietário de imóvel. Mas ainda assim, a própria relatora disse que não há prova sólida da propriedade, a né? A questão é que houve a doação desse terreno e que foi questionada pelo Ministério Público. Então, assim, a questão patrimonial não ficou bem resolvida. Não, porém, o vínculo familiar é sólido. É, então, que é nesse ponto que eu divido. Eu estou dando provimento exatamente em razão do vínculo familiar. Eu divido nesse aspecto. Então, retomando aqui a proclamação, processo julgado à unanimidade nos termos do voto da relatora, com as ressalvas do juiz eleitoral Ricardo Tinoco. Na sequência... O último processo da pauta é o da relatoria do doutor
do juiz eleitoral Fernando Jales, processo autuado como petição de número 600.230/65/2019, em que é peticionante o juízo da 6ª Zona Eleitoral, município de Ceará Mirim, e peticionado Vivaldo Silvino da Costa, e não há advogado aqui habilitado. Processo em mesa? Em mesa, senhor presidente. Vossa Excelência tem a palavra. Trata-se de petição autuada a partir de processo administrativo instaurado pelo juiz da 6ª Zona Eleitoral de Ceará Mirim, no contexto das eleições gerais de 2018, com vistas a apurar denúncia apresentada por intermédio do aplicativo Pardal, através do qual foi noticiada a realização de suposto showmício na zona rural daquela municipalidade, em favor da candidatura de Vivaldo Silvino da Costa, então candidato a deputado estadual. Em atendimento a pedido do Ministério Público Eleitoral, o juiz ACO determinou o envio do feito a esta Corte Regional ao fundamento de que os fatos supostamente ilícitos são relacionados às eleições gerais de 2018. O processo foi distribuído nesta Corte em 4 de novembro de 2019, tendo a Procuradoria Regional Eleitoral em seguida emitido manifestação opinando, abraço, pelo arquivamento do processo administrativo em referência, fecho aspas. É o relatório, senhor presidente. Em discussão, aprovado o relatório, como vota Vossa Excelência? Senhor presidente, eu estou aqui sinteticamente acolhendo a promoção de arquivamento do Ministério Público Eleitoral em virtude de prescrição, tendo em vista que o prazo mais elástico para esse tipo de procedimento se encerrou na data de diplomação dos eleitos, e por essa razão eu acolho a promoção e voto pelo arquivamento do feito, a exemplo do que tem sido decidido aqui. Perfeito. Desembargador Cornélio. Doutor Carlos Vago. Também acompanho, senhor presidente. Doutor José Dantas de Paiva. Também acompanho, senhor presidente. Doutor Ricardo Tinoco. Correlator. Doutora Adriana Magalhães. Correlator, senhor presidente. Processo julgado à unanimidade nos termos do voto do relator. Algum processo em mesa que não tenha sido apregoado? Não há. Não há nenhum processo também na pauta administrativa, somente para a gente definir aqui, desembargador Cornélio, Vossa Excelência estava ausente e foi articulado aqui a possibilidade da sessão do dia 19 ser realizada pela manhã. Nesse dia teremos a posse como juiz titular do Dr. Fernando Jales. Se possível, marcaríamos para as 10 horas da manhã, que eu acho que seria um horário que atenderia a todos, não sei. Pode ser, está ótimo. Pode ser. A dúvida ficou se Vossa Excelência teria lá a sessão lá no TJ, mas me parece que não tem, né? Então fica na sessão agendada do dia 19 às 10 horas da manhã. Perfeito? Perfeito. Todos de acordo? Todos de acordo. Ministério Público, então aí providenciar a publicação. Então às 14 horas e 20 minutos declaro encerrada a presente sessão.